que ele tá durão, mano? Oxi, olha, ele tá durão. Ele tá durão. Tentar aplicar, Dracarys. Deu certo! Ai, eu tô na loucura! Tropa das grelhudas mandou R$2. Quem gosta de mulher é sapatão, homem gosta mesmo é de usar gem. Nossa, que cara, brother. Lívia do céu, meu Deus! Meu Deus! 300 Wesker da pública? Não, não vem. Nem Nurse, mano. A porra! Meu... Deu pra mim. Guys? O Dracarys deu Colby. Gusta cai no buraco. Pior que eu não consigo ajudar no save. Gusta, tu vai ter que dar Colby, mano. Eu não consigo ajudar no save. Eu sou rancor. Eu vou sair, mano. Eu vou arriscar o Blood Warden, não. O cara tá na pura maldade, velho. Dracarys fez o solo save, mano. Ele tá invisível pra mim, não espere. Eu não vejo ele, mano. Ele tá perto. 3 escapes? Não. Eu tô aqui no motor. Gênio. Aqui é o base, mano. Darei W, foda-se. Caralho! O shape tá em dia. Não. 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 Não, eu não saí daquele canto de mapa, né, mano?
Caralho, o Gusta deu Kobe, porra! Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus! Ai, caralho, o Gusta quase me matou, mano! Cara, tem engenho ali? Ah, o outro gen é fundo 6, mano. Pop my adrena, please. Vou ficar girando essa pedra aqui, mano. Parece bom. Hello, my friends. Tô correndo reto, amigão. Pedra. Quase foi de next, mano. O Hell está com sprint 99? O Hell se sai. Nice, mano. Nice, mano. Quebrar meta, velho! Caralho, eu confiei muito no quebrar, mano. Caralho, velho. Eu confiei muito no quebrar, mano. Todo mundo que sai do gancho, ele vai, mano. Não. Nice. É isso que eu queria. Você já tomou o gancho. Se arrasta pra longe do gancho, Augusto. Nós dois tem adrena, né? Caralho, acho que foi worth pra caralho isso, inclusive. Se ele não for na Lívia, a Lívia pop e popa dois adrena. Nice. Caralho, sabota as valui, mano. Então, com o buff vai ser mais garantido, tá ligado? Você viu que foi no talo, mano. Quase que não deu. Ele vai ficar zonando pra sempre, mano? É isso? Deixa eu ver o que eu posso fazer pra ajudar. Ele vai ficar zonando pra sempre. Se arrasta, Gusta. Se arrasta, se arrasta. Se arrasta, se arrasta, se arrasta, se arrasta. Negate, negate, negate.